aí, João, tá vendo minha situação aqui, perna, né? Mas não esquenta a cabeça, não, fica tranquilo. Eu me viro. Se vira? Aqui é do Você vai apanhar, meu. Eles estão na Avenida Paulista. O semáforo fechou. Olha quanta gente. Ele pede ajuda à moça ali. É uma mulher, né, chefe? Olha o que vai acontecer. Oi, que é isso? Olha, todo mundo para pra ajudar. Só por aqui, ó. Põe aqui pra mim. Peraí, ele não tá machucado? Eu tô fazendo test drive com essa cadeira. Você acredita que... Tava te ajudando, moço. Sou pilantra. Não, peraí, deixa eu te falar. Na Avenida Paulista. Eu tô fazendo test drive. O que foi? Tá maluco? Você pediu te ajudar pra quê? Tá andando normal? Andando normal. Você quer me ver? Vem na São Silvestre. Vai. Tá bom, deixa. Tão firme. É o cara do comigo aí. Eu gosto de apanhar. Ele disse que tá fazendo um test drive. Vai devagar aí, viu? Devagar, devagar. Ele pede ajuda. Não, velho, tô falando pra ir devagar. Super... Ai. Olha aí, ó. É, devagar, eu falei. O pessoal tá preocupado, o pessoal na rua ajuda ajudando. Pô, quer me machucar, mano? Cadeira lá. Ó, de repente ele começa a andar normal. Tô fazendo test drive nisso aqui, parece que não funciona. Porra. Tô fazendo... Irmão. Não, calma aí, eu tô fazendo test drive na cadeira. Que isso? Que isso? A senhora vai tentar apaziguar. O que foi? O quê? É, tô fazendo test drive, meu. Que isso? Oi, tá nervosinho? Aqui, ó, tô bonzão, ó. É um cara de pau. Vagar, peraí, a pessoa vagar, que tá ajudando pensa que ele tá com falando o pé devagar, quebrado. Devagar é assim, ó, devagar é na manha. Ô, mas não é pra... O quê? Você tá louco, meu? Eu falei pra ele devagar. Não? Quem falou? Eu tô fazendo test drive Cê da é cadeira. Louco, ô, o que foi, mano? Olha que isso, foi? Plena pera aí, mano. Paulista, gente. Tá cara bravo. Vagar, meu. Ô, você é surdo, velho. Devagar, meu. Ô, tô falando devagar, velho. Todo mundo olhando, olha. Põe lá, ó. Ah, tem pessoas pra ajudar, ai, tudo, ó. Vem lá. Pega a cadeira aí, ó. Ó, o cara tá ajudando, pensa que ele tá com a perna quebrada. Eu tô fazendo... Peraí, eu tô fazendo test drive da cadeira, peraí. Brincadeira, é? É test drive que tá fazendo... Peraí, peraí, mano. O pessoal olhando na rua, não, olha. É test drive, peraí, ó. Machucou minha perna aqui, ó. Pô, agora você machucou de verdade, mano. Olha o que ele vai fazer, ó. Conhece... É um cara de pau, meu. Conhece o filho do raio? Aquele que faz assim, isso aqui é sabonete ali. Devagar. É um cara de pau. Devagar. Devagar, olha, meu. Olha só, mano. Devagar, mano. Que foi? Levanta, ajuda aí. Todo mundo olhando. Pô, falando devagar. Quem? Ó, tô fazendo o test drive da cadeira. Da cadeira. Cara, levanta a cadeira aí, ó. Bem feito, Toninho. Bem feito. Da cadeira. Vai. Pode vir, Delicio. Pode vir mais um pouco. Esse cara... E aí, beleza? Enfoeiradinho aí, mano. Pegadinha inédita. Beleza? Morou? Vamos limpar aí? Vamos, vamos. Só um trato aí, por favor. Demorou. Fala aí, mano. Vou te contar. Que olha isso? Pra ter um pombo gigante. O que, que o pombo vai fazer aí? Tem umas horas aqui, mano. Olha agora. Aí, olha aí, acabou de lavar o carro. Janta pra mim, o cara então, apagou. Aí. E o pombo... Vou secar agora. Vai fazer vai ser, o quê? Pombo gigante. Ai, falei? É. Acabei de falar. Ainda bem que você acertou de pombo. Não, calma aí, Delício. Deixa eu... Delício não, mas respeito eu sei, não, Delício. Calma, irmão. Vai, cara. Pô. Você é muito estressadinho, não foi eu, foi o pombo, mano. Alô? É o pombo, já vou limpar já. É folgado, rapaz. É muito folgado. É folgado, meu. Olha o que ele fez com o carro do cliente. Ó, mais um. Mais um que vai lá voltar. E aí, irmão? Isso. Beleza? Dá um talento aí. Perdão? Tá nervoso? Bora tomar banho não, né? Essa região tem pombo pra caramba, mano. Solta o rojão, não adianta, velho. O cliente fica doido aí. Vocês vão ver o que vai acontecer. Só me adianta a grana? Se possível. Isso. Ó, agora beleza, ele vai embora, lavou o carro, aí o pombo vai e... É só secar ele! O pombo gigante fez! Falei pra você, os bichos, quando tá com dor de barriga... Olha lá! Olha lá! É o que? Que é um cavalo? Não, lava essa merda! Não, isso, não mano, não tem jeito! Oh. Não! Ih, o cara olha o pombo bravo, lá, mano! É louco, lava o bagulho! Olha o pombo lá! Pô, você é louco! Peraí, eu vou limpar lá, mano! Olha o pombo lá, mano! É o pombo lá! Olha lá, mano! É o pombo lá! É folgado! Esse Toninho é folgado! Olha o que ele vai fazer! Olha o que ele vai fazer! Olha o que ele... Ele quer apanhar, só pode ser! Vai, que isso? Que foi? Peraí, mano!
gente tá com pombo dela. Aqui nervoso, viu? É. Tem pombo aqui que não acaba mais. Eles dão as rajadas tão nervosas. Teve um que quebrou o vidro outro dia. Olha o pombo, olha o pombo. Ali levou o carro da mulher. Tal e coisa. Se quiser, né? Rajada, tem que pagar antes. Reais, depois é só secar ali na frente. Só vou te pedir um negócio de coração. Toma cuidado com os pombos. Pelo amor de Deus. Eu tomo porque eu tenho medo. Tem medo? Cuidado. Olha agora. Ai, lá vida. Vai o pombo. Com dor de barriga. Só secar lá, falei. Falei pra você que os pombos aqui... Hã? Que merda é essa? Ah, acertou. É literalmente. Vomitada de pombo. É? Não. O que eu falei? Como que eu saí por causa disso? Olha o pombo lá em cima, lá. Meu, tô atrasado. Olha lá em cima. Que bosta é aquela, sendo palhaçada? Não, é o pombo. Eu tô atrasado pra trabalhar. Olha lá em cima, tirando, né? Ei, a boca! Olha a boca! Ih, ela é brava, hein? Carro, ela é brava! Palhaçada comigo, lava o meu carro. Querida, agora. Foi o pombo! Pombo! Eu tô atrasada! Eu! Palhaçada velha, está de palhaçada aqui na casa. Dá você falar meu carro, por favor? Não, querida, não foi eu, foi o pombo. E você vai lavar? Olha o que ela vai fazer. Vai lavar. Ih, bem feito, Toninho! Vamos, e ela é brava, aí, meu. Essa mulher é xarope. Se vira aí. Tô nem aí, não. E aí, mulher doce. E aí, João Kleber? Fala, Toninho. Beleza? Beleza? Hoje eu estou só na fiscalização. Vai daí que eu vou daqui. Hoje tá... Olha, tá muito bom o programa. Olha, no João Kleber Show ainda tem muitas atrações. Passado, né? Isso é só o começo. Não é domingo, hein? Caraca, tá meio louco pra ir pra casa. Deixa eu fazer uma pergunta. Quem é essa aí, né? É minha mãe, rapaz. Ah, tá explicado. De boa. Não, tá explicado. Agora que eu vi. Lá cara aí, né? Feio, né? Essa lataria sua. Tá chamando minha mãe de feia? Não. Você quer que eu chame de bonita também? Lógico. Hã? A você, mano. Ah, sua lataria, zoadinha. Mano. Mano, não. Tô falando, pelo menos, tô te dando a real, mano. Vai sair no espelho, mano. Eu? Aqui é um dragãozinho aí, velho. Para com isso, rapaz. Calma, eu tô falando a real, mano. Não é não? Que é o quê? Oh, tá, beleza, então. Então fica de boa aí. Seu filhote de dragão. Você é filhote de dragão. Noite das bruxas. Uau! Ô Toninho falando, quer ver? Tá falando de quê, mano? Não, tô falando, não é de você, não. Fala aí, irmão. Quem que é essa aí? Minha namorada. Hã? Minha namorada. Meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, não dá, meu. Pelo amor de Deus. Tá bagulho, irmão. Bagulho o quê, mano? Você tá louco? Não, tô apenas te ajudando, tô falando a real. Tá louco de falar da minha mulher? Mano, tô falando, sua mina é um dragão, velho. Tá bom, desculpa. É folgado, meu. É folgado. Pensou, mano, daqui 9 meses... Primeiro dragãozinho. Dá uma firme, desculpa aí. Ei, dragão mesmo! Ai, caraca! O que ele vai fazer, o Toninho? É o cara de pau, ó. É o cara de pau. Quem é? Quem é essa? Minha namorada. Tem algum problema? Consegue beijar isso aí à noite? Se uma dessa aí de casa, eu tava na madruga toda a noite. O dia inteiro na rua. Quem está precisando? Não! Moleque, rapaz. Não, não é moleque, você não. É louco. Ela é feia, mano. É ela é feia, é não? É folgado. Esse Toninho é folgado. Olha o que ele vai fazer. Olha o que ele vai fazer. Não? Que invasão é essa? Invasão? Olha o meu celular. Olha, eu tô tentando te ajudar. Ajudar o quê? Quem que é essa daí? Hã? Eu sei, mas quem que é essa? Tem meu namorado. É o quê? Namorado. Você é louco. É corajoso, hein? Que feio o quê, meu irmão? Não, tô falando. Deixa feio, eu tô falando. Não, pra te ajudar. Tá brincado aí. Joga esse dragão no lixo. Joga o celular junto. Não, só tô... Tá louco? O que é que você tem a ver com isso? Não é que querer ter a ver com isso. Eu tenho a ver com isso. E aí, é feia. É feia mesmo. É feia mesmo. Certo? É feio. Feio você. Ah, eu sou feio? Não, é feio. Você é lindão. Você falou. Feio. Ah, beleza. Ai, ai, ai. É feia! É feia! É feia! É mesmo! Dragão! Ele é doido, aí, meu! Opa, qual que foi, mano? Você tá olhando aí pro meu celular aí? Nada. Você é doido, é? Você é cego, é? Ele vai apanhar. Ele vai apanhar! Você é doido, é? E aí, tiozão, qual calma que é? Calma aí, irmão. Calma aí. Você é louco? Quem que é?
É minha mulher, é minha mulher. Tua esposa? É minha esposa. Deixa eu ver. Pô, você é doido, é? Meu Deus do céu, o que é isso? É, agora? Tiozão. Peraí, mano. Pera, produção. Pra uma brincadeira ali, ó. Pegadinha lá, o João Kleber, show. E aí, João Kleber? Beleza? Beleza? A pegadinha hoje é o seguinte. Diga, Toninho. Toninho, o que foi? Posso buscar um chinelo? Melhor não. Então, deixa. Então vai. O que, que esses atores nossos vão aprontar? Aí, João Kleber, avisei, hein? É, eu sei. Você avisa e depois apanha. Ó, essa nossa atriz tá ali olhando uma sandália. Achei que ficou bem pra e ela, tem um né? casal comprando. Olha o que, que ele vai dizer pro marido. Nossa, da mulher. Mano, que delícia isso, velho. Nossa. Uhum. Olha a mulher do cara. Não, tô esperando o sapato. Olha aí, velho. Olha lá. Olha lá, abaixou. Olha que delícia. Meu, você tá de sacanagem, tá não? O que, que foi? O que, que foi o quê? Vamos não, ver, gente. Eu tô esperando meu sapato. Natal. Olha aí, pegadinha inédita. Quero saber se tá mostrando a bunda da mulher pro meu marido. Eu mostrando? Tá. E mostra? Você não curte, não? Não interessa. A cara do camarada, meu. Ah, beleza, eu tô esperando meu sapato. Então você para de mexer com meu marido e tá mostrando pra ele a outra aqui. É, então vou te caguetar. Só isso. Aguentar o vou sim. Tá chamando você de gostosa aí, a hora que você tá mexendo. Ele que tava olhando. Ele que tava olhando pra sua bunda. Ô, meu, a hora que eu cheguei. Você que tava olhando a bunda dela, não era eu. Na sua cara, não, de foi ela. Isso aí, ó. Sensacional. Que coisa melhor do que rir no domingo de Natal, meu. Sensacional. Ué, eu sei. Agora, que isso? Eu? Que isso? Bolada. Mulher, ah, dá licença. Bem bolada, inédita, hein? Pede um negócio, pede um mais negócio. Mais um casal cara. Vítima dos dois, ó. Ela pediu faz meia hora. Não é, pediu? Olha isso aí, olha. Ai, ai, ai. Tá, você ficou olhando. A mulher do cara, a mulher. Olha isso. E você se põe no seu lugar, meu. Ah, eu tô esperando a modelo aqui. Não espera, senta com o outro, deixa eu esperar a sua modelo. Deixa ele falar sozinho, presta atenção nessa parte. Arruma confusão, meu. Olha isso, moço. Olha o Forever da nossa você trilha. Olhar, você senta ali, olha pra ela, rapaz. Para de arrastar os outros. Você tá olhando, mano. Você tá olhando, Joe. Ih, ele deturando o cara pra mulher dele. Tá bom, beleza. Amigo. Vamos rir nesse domingo de Natal, a família inteira reunida aí. Vamos rir, vamos rir. Ih, olha lá, olha o que ele foi falar. Ele foi falar, mesmo. É isso aí, tem boi não. Cagueto mesmo. Olhando mesmo. E você, e por que você tá falando desse jeito com ele? Porque seu marido tá olhando. É seu marido? Safado. Você que tá. Eu sou safado. Ah, você tá safado, safado sim que você tá olhando. Seu marido você comigo na sua cara. Isso daí é jeito de. Não, peraí, ó. Peraí, ó. Olha aí. Delícia. Ô, gostosa. Pô, ninguém vai me atender, não? Vocês dois me conhecem de algum lugar? Do quê? Por quê? Eu ouvi um gostosa. Ele? Cadê? Foi você que chamou ela de gostosa. Não fui eu. Fala a palavra, então. Você não é homem? Admite que foi você. Eu? Isso. Você virou pra mim aqui e falou, se eu chego na vila de mão dada com ela, eu paro os botecos da vila. Eu não falei isso, não. É ele mesmo. Ele te chamou de gostosa, delícia. Falou que ia te arrebentar se chega na casa dele. Falou que essa vez a gente não pode nem. É isso mesmo, vai, é ele. Vocês dois. Foi ele. É eu não fui eu. Te vira aí, gostosa, é mesmo. Ai! Bem bolada, meu. É isso aí, especial de Natal pra família inteira rir. Mano, olha o Forever. Você tem coragem? Eu falo, mano. Não, fica na quieta. Duvida? Deixa. Você tá com medo, né? Você é bruxão, então? Eu sou bruxão, Diogo. Vai lá, vai. Duvida? Duvida mesmo? Duvida. Mas olha o que ele vai fazer. Olha o que ele vai fazer, o Toninho. É o cara de pau, ó. É o cara de pau. Ó. Olha aquele. Dá licença, desculpa incomodar. A linha de chapéu ali, ó. Tá, tá dedurando o cara. Desde a hora que cheguei, falou cada coisa pesada. Beleza? Só dando toque pra te ajudar. Olha lá. Agora, olha agora, olha agora. Seu safado, por que você tá falando de mim? Oi? Não falei nada? Você é louco, João? Falou, você falou uma par de barato pesado. Desde a hora que a menina entrou. Agora na sua cara, não? Tá me tirando, mas eu quer falar com ela? É o quê? Trocar ideia com ela, o que ele falou pra você? Não, ele falou que você tava olhando pra minha bunda, falando que eu sou gostosa, que eu sou isso, que eu sou deliciosa, falou, que vai me pegar. Falou mais que isso ainda. Falou? Eu. Confusão que você me arruma, você falou que se ela chegasse na vida, você quebrava. Olha que bonita, ah, é? Tá falou legal. Se ele chegasse com você na vida. Nossa, se eu levo pra casa, eu arrebento. Tá me tirando, João. Você que falou, velho. Pode fazer uma coisa dessa, bate nele.
Ô, o senhor tá falando isso aí? Muito boa, Daniel. Princesa, pô. Princesa não, você bem falou muito. Bem bolada mesmo, bem bolada. Todo respeito. Falou mesmo. Aí. Bem bolada, é Thiago, aí. Bem bolada, Thiago. Não, eu não, que não tenho é culpa isso? Não, ué. Toma, tapa, moleque. Não, firmeza, deixa apanhar, eu falar o que aconteceu. Posso falar? Você lembra a hora que você chegou aí? O que você falou? Falei que era princesa. Você é um trouxa, velho. E aí, João Kleber? Beleza? Lancei uma nova tecnologia aí de limpeza de carro, hein? Dá dinheiro e confusão. É doido, meu. É nóis, roda aí. Nesse domingo você vai rir muito no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. E aí? Hoje tá, olha, tá muito bom o programa hoje. Olha, no João Kleber Show ainda tem muitas atrações. Isso é só o começo. Nossa. Oh. Não tava assim, não. Pode ficar aqui, ó. Pode ficar aí. Oh, é, beleza. Você, nesse domingo, hein, mas olha isso. Pô, o cliente vocês aqui é antigão, você sabe. Eu vou arrumar. Uma mulher. Eu vou limpar tudo. Aquela capricha. Ele sabe. Para de olhar. Sensacional. Para de limpar. Peraí, não, o que foi? Deixa eu ver. Para de limpar o c. Sabe que ele gosta. Toda semana ele tá aqui. Tem que ficar limpinho. É um lava rápido aqui. O cara, olha o olhar do cara. Ele adora, querido. Eu quero receber. Tá bom? Tá você. Ele gosta que eu limpo aquela parte ali. Tá, você não entra em casa hoje, tá? O cara, o cara. Olha o desespero. Que vem, tá aí. Que vem, ele tá aí. Corre lá, hein. Só uma olhadinha. Bem bolada, bem bolada essa pegadinha. Bem bolada, nossa, bem bolada. Oh, meu Deus do céu. Vamos rir, vamos rir. Ah, vem aqui. Pode vir aqui que eu vou já chamar ela. Pode ficar aqui. Não, calma aí, não. Pera aí, chega aí. Vai. Foi. Oh, dá uma olhada nisso aí. Olha lá, olha lá. O quê? Olha, olha isso aí. Olha o que você fez aí. Ah, eu limpo. Tá um capricho aí no negócio aí do cara. Que beleza. Vai, pode caprichar. Então, a pegada é essa, cadê? Dá os 30 conto aí. 30 conto. Dá os 30 conto. Não. Bem bolado. Tá pensando o quê? Não vou. É o quê? Sensacional. Aí, ó. Ixi, tá dominado, hein? Aê, semana que vai com vem. Porta-mala pra... Semana que vem eu limpo. Vamos pra rir, vamos pra você rir. Lembrar da Jaque. Vai lá, vacilão. É nóis que tá. Beleza? Tranquilão aí? Zeradinho aí. Dá uma olhada lá. Ai, vamos rir, vamos rir. Opa, ai. A Jaque. Não tem jeito, né? Ela não tem, né? Toda lá hora. Lá vai a loira, mais uma vez. Você quer fritar a empresa? Ali atrás, rapidinho. Pera aí. Calma. Deixa eu te falar uma coisa, Jaque. Dá uma olhada nisso daí. Ah, esqueci essa parte. Capricha nisso aí. Ai, eu vou te contar, meu. Ai. Ó, deixa eu te falar. Aquele carro preto que você tava aqui. Ai. Carro preto que ele muito vem. Bom, muito bom, muito bom. Ele quer acabar com o meu casamento? Cara, não, o seu casamento, rapaz, você vem aí. Desse como é que é? Olha o desespero, olha o desespero, olha o desespero. Ah, seu vacilão. Corre. Vai limpar por dentro, não? Vai olha isso aí. Olha isso aí. Abre aí. Por favor. Agradece. Chega aí, ó. Pode vir pra cá, pessoal. Pegadinha inédita no João Kleber Show. Eu vou mostrar pra você o nosso sistema. Certo. Que você não conhece, mas nesse domingo dormiu. Você vai rir muito no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Ô, Jaque! Já vai. Rapidão. Que de novo. Ai, meu Deus. Você, quarta vez só essa semana. Obrigada, nossa. Eu fico tão feliz. Limpa aí, deixa ela limpar. Moça, por favor. Ele gosta. Vai trabalhar em outro lugar, moça, vai. Não, aqui eu ganho bem, ele paga bem. Paga ele. Ele não paga nem a conta de deixa ele limpar, mano. É só não trazer bolo pra festa. Aí, ó. Cala a boca, não xinga a menina, chamou não. De eu sou trabalhadora. Eu sou a moça de família. Que gigante. Trabalhadora, sensacional. Hoje você tá frito. Vai, traz carro volta aqui amanhã semana de novo. Que vem. Vai, vacilão. E aí, João Kleber? Beleza? Fala, Toninho, seu doido, é seguinte, nesse dia de Natal também hoje tá aprontando, meu. Hoje o bagulho tá sinistro. Ah.
Passa. Para aí, mano. Passa, mano. Não, não quero isso aí, não, mano. Passa, eu falei, mano. Ó, toma vergonha. Passa sua camisa, mano. Você tá tirando, velho. Pera aí. Não, mano. Passou a camisa, eu falei. Bem bolado essa pegadinha. Eu só falei pra passar, os bagulhos tá todo amarrotado. Calma aí, desculpa aí, então. Desculpa, você fica todo nervoso, tô falando. Desculpa aí, velho. Não, mano. Valeu. Ah, seu trouxa, você é vacilão. Seu vacilão. Passa. Ai, mano. Sem gritar. Ó, sem gritar. Aí, ó. Não é isso aí, não. Passa. Como é que sai de casa? Ô, Max, o celular, não. Como é que você sai de casa procurar emprego ou ir trabalhar e não passa essa calça aí, ó? Ô, é pra passar isso aqui, ó. Bem bolada. Epa! Passa. Não olha pra trás, não olha. Você quer? Pode passar, baixa. Falei, passa. Sabe, vai na bolsa? Você é ladrão? Aqui, não. Ó, passa sua roupa que o negócio tá feio, viu? Meu, vai te catar. Como você faz isso com essa bolsa? Você não mandou segurar sua bolsa? Olha, passa sua roupa aí, ó. Não, me deixa em paz. Vai embora. Não faz isso mais. Sua roupa tá amarrotada. Olha o que ele vai fazer. Olha o que ele vai fazer, passa, o Toninho. Para, é o cara de pau. Abaixa a mão, mano. Passa o quê, mano? Passa. Não, que mochila? Eu tô falando de mochila, mano. Falei, passa, mano. Dá pra passar o quê? Meu, como é que você sai de casa e não passa? Meu, você tem que passar mano. Passar roupa. Passa mano. Aí, você não tem a moral de passar, não? Aqui, você quer que eu passe? Passa aí, vou passa a roupa. Sua mãe, que isso? Ih, o cara fica furioso. Aí, João. Acho que eu não vou passar nem as minhas mais, hein? Ô, João, quem veio primeiro? O ovo ou a galinha? Ih! Eu não sei. O frango piorou. É nóis. Ai, aí, beleza, meu irmãozinho? Qual que é a porção que você tem aí? Tem uma em promoção hoje aí, que é a isca de frango. 10 continho, não dói no bolso. O que você vai aprontar aí, meu? Aí, então. Vai querer uma dessas daí? Pode ser. Que isso? Que isso? Aqui que é isso aí? Isso aqui é milho. É milho. E como é que é o nome da promoção? Isca de frango. É o cara de pau. Você tá me tirando? Peraí, Delício. O que é, tio? Não, você me conhece? Não, me conheço. Você me conhece? Uhum. Calma aí, meu. Cadê o dono do negócio aqui? O dono sou eu. É? Você? É, sou eu mesmo. Não, tô tirando não. É isso aí mesmo. Pra sua irmã. Pô, como é que é, meu? É isso? É isso mesmo. Como é que é, meu irmão? Vai, então vai. Você vai dar a volta? Então vai, dá a volta aí. Ai, meu Deus. Sai fora, mano. Aí, você me arrumou aí? É, boa? Nossa, o bagulho tá bombando, vendendo muito. E aí, amor? Quer? Ah, pode ser. O bagulho é sucesso. Pode ser. Pode... Isso aí, cara. Olha a isca chegando aí, ó. Peraí. Cadê o frango? Arrebenta aí, tá com fome? Tô. Cadê o frango aqui? Isca de frango. Eu quero. Você tá me tirando, cara? Pô, tá de brincadeira com a minha cara? Não, é de brincadeira. Cadê? Cheia de fome meu, aí. Cai na real. Tá louco, frango? Frango come milho. Tá me tirando, hein? Não, deixa. Eu vou entrar e vou te arrebentar. Ó, você cadê tá só de frango? Aí, ó. Cadê? O cara fica tá todo nervoso. Aí. Tem razão. Vai, trouxa. O que é? Fala. Frango é isca de galinha. Tá bom, tá bom. Comer, cadê, né? O sal? Cadê o sal? Aí, ó. Tá vendo? Sou todo estressadinho aí. Dá um sal aí pra mim, então. Parabéns, gostei da atitude. É, todo nervosão aí. Meu Deus do não, céu. Não, tá tirando demais? Ai, mano, come o bagulho aí, velho. Olha o frango aí. Bem feito, Toninho, bem feito, Toninho. É folgado, meu irmão. Esse Toninho é folgado. Aí, chefe, olha o que ele vai fazer. Opa, olha o que pessoa. Ele vai fazer. Boa, beleza? Essa porção pra mim é de risco de frango, por favor. Bom pra caramba. Proteína pura. É, proteína pura. Boa. Será? Uau! No capricho, palitinho? Ai, ai, sensacional. Bem bolada. O que tá escrito lá? Eu quero a isca de frango. Frango come? Meu, você tá de sacanagem comigo? Não, meu. Cara, isso aqui é isca de frango, irmão. Que é isso? Peraí! Eu vou te pedir desculpa! Desculpa aí! Ô, perdão! Desculpa aí! Eu pedi o que pra você? Você pediu a isca! Não! Tadinha, mano! Aí, João, tá vendo minha situação aqui, perna? Né? Mas não esquenta a cabeça, que não, fica tranquilo. Eu me viro. Se vira? Aqui é do você vai apanhar, meu. Eles estão na Avenida Paulista. Não, o semáforo fechou. Não, pai, ali, olha não, quanta gente. Ele pede ajuda à moça ali. Uma mulher, né, chefe? Olha o que vai acontecer. Né? Que é isso? Devagar. Ai. Olha, todo aí. Mundo para pra só ajudar. Só pô aqui, ó. Põe aqui mas pra ele... mim. Peraí, ele não tá machucado? Eu tô fazendo test drive com essa cadeira, você acredita que... Tava te ajudando, moço, sou pilantra. Não, peraí, deixa eu te falar. Na Avenida Paulista. Eu tô fazendo test drive, o que foi? Tá louco, você fez eu te ajudar, pra quê? Tá andando normal. Andando normal, você quer me ver? Vem na São Silvestre. Vai. Tá bom, deixa... Tão firmeiro. É o cara do pau, eu gosto de apanhar.
Ele disse que tá fazendo um test drive. Vai devagar aí, viu? Devagar, devagar. Pede ajuda. Não, velho, tô falando pra ir devagar. Super... Ai. Olha aí, ó. É, devagar, eu falei. Olha, o pessoal tá preocupado, o pessoal na rua tudo ajudando. Ô, quer me machucar, mano? Cadeira lá. Ó, de repente ele começa a andar normal. Tô fazendo test drive nisso aqui, parece que não funciona. Porra. Tô fazendo. Irmão. Não, calma aí, eu tô fazendo test drive na cadeira. Que isso? Que isso? Aí, a senhora mano. Vai tentar apaziguar. O quê? É, tô fazendo test drive, meu. Que isso? Oi, tá nervosinho? Aqui, ó, tô bonzão, ó. É um cara de pau. Vagar! Pera aí, a pessoa vagar, que tá ajudando pensa que ele tá com falando o pé devagar, quebrado. Devagar é assim, ó. Devagar é na manha. Ô, mas não é pra... O quê? Você tá louco, meu? Eu falei pra devagar. Não? Quem falou? Eu tô fazendo test drive você na é cadeira. Louco, ô, o que foi, mano? Olha que isso, foi? Plena pera bonita aí, mano. Paulista, gente. Tá cara bravo. Vagar, meu. Ô, você é surdo, velho. Devagar, meu. Ô. Tô falando devagar, velho. Todo mundo olhando, olha. Põe lá, ó. Ah, tem pessoas pra ajudar, ai. Tudo, ó. Põe lá. Pega a cadeira aí, ó. Ó, o cara tá ajudando, pensa que ele tá com a perna quebrada. Eu tô fazendo... Ô, pera meu. Aí, eu tô fazendo test drive da cadeira, pera aí. Brincadeira, é? É test drive que tô fazendo... Ô, pera aí. Pera aí, mano. O pessoal olhando na rua, não, olha. Não, é test drive, pera aí, ó. Machucou minha perna aqui, ó. Pô, agora você machucou de verdade, mano. Olha o que ele vai fazer, ó. Ó, é um cara de pau, meu. Conhece o filho do raio? Aquele que faz assim, isso aqui é sabonete ali. Devagar. É um cara de pau. Devagar. Devagar, olha meu. Olha só, mano. Devagar, mano. Que foi? Levanta, ajuda aí. Todo mundo olhando. Pô, falando devagar. Quem? Ó, tô fazendo o test drive da cadeira. Da cadeira. Cara, levanta a cadeira aí, ó. Bem feito, Dani. Bem feito. Da cadeira. Vai. Pode vir, Dalichô. Vamos ver o que eles pode vir mais vão um aprontar. Esse cara... E aí, beleza? Enfoeiradinho aí, mano. Pegadinha inédita. Beleza? Tudo bem? Morou? Vamos limpar aí? Vamos. Só um trato aí, por favor. Demorou. Fala aí, mano. Vou te contar. Que olha isso? Pra ter um pombo aí, gigante. O que, que o pombo vai fazer aí? Tem umas horas aqui, mano. Olha agora. Aí, olha aí, acabou de lavar o carro. Janta pra mim, o cara então, apagou. Aí. E o pombo... Vou secar agora. Vai fazer o quê? Pombo gigante. Ai, falei? Ai. Acabei de falar. Ainda bem que você acertou de pombo. Não, calma aí, Delício. Deixa eu... Delício não, mas respeito comigo. Eu sei, não, Delício. Respeito. Calma, irmão. Vai, cara. Pô. Você é muito estressadinho, não foi eu, foi o pombo, mano. Alô? É o pombo, já vou limpar já. É folgado, é folgado, ah, rapaz. É muito folgado. É folgado, meu. Olha o que ele fez com o carro do cliente. Ó, mais um. Mais um que vai lavar o carro. E aí, irmão? Yeah. Beleza? Dá um talento aí. Domingo de Natal, meu. Sensacional. Ué, eu aí, sou agora, eu, que isso? Eu? Que isso? Bem bolada. Mulher, ah, dá licença. Bem bolada, inédita, hein? Pede um negócio, pede um negócio. Mais um casal cara. Vítima dos dois, ó. Não é pedido? Olha isso aí. Olha. Ai, ai, ai. A mulher do cara, a mulher. Olha isso. E você se põe no seu lugar, meu. Ah, eu tô esperando a modelo aqui. Não, espera, senta o povo todo. Deixa eu esperar seu modelo. Deixa ele falar sozinho, presta atenção nessa parte que chegar aí. Arruma confusão, oh, meu. Olha, ih, isso, olha o forever da nossa você quer trilha. Olhar, você senta ali e olha pra ela, rapaz. Para de arrastar os cê outros. Tá olhando, casaco, mano. Aqui do lado, não. Você presta tá atenção, olhando, mano. Você tá olhando, Joe. Ih, ele deturando o cara pra mulher dele. Tá bom, beleza. Amigo. Vamos rir nesse domingo de Natal, a família inteira reunida aí. Vamos rir, vamos rir. Ih, olha lá, o que ele foi falar. Ele foi que aguentou o cara. Tem boi não. Cagueto mesmo. Olhando mesmo. E por que você tá falando desse jeito com ele? Porque seu marido tá olhando. Aí seu marido? Safado. Você que tá eu sou safado? E você safado sim que você tá olhando. Você comigo na sua cara. Isso daí é jeito de falar. Não, peraí, ó. Peraí, ó. Olha aí. Delícia, ô gostosa. Ô, ninguém vai me atender, não? Vocês dois me conhecem de algum lugar? No quê? Por quê? Eu ouvi um gostosa. Ele? Cadê? Foi você que chamou ela de gostosa. Não fui eu. Fala a palavra, então. Você não é homem? Admite que foi você. Eu? Isso. Você virou pra mim aqui e falou, se eu chego na vila de mão dada com ela, eu paro os botecos da vila. Eu não falei isso, não. É ele mesmo. Falei. Ele te chamou de gostosa, foi ele, delícia. Foi ele.
Falou que ia te arrebentar se chega na casa dele. Falou que é folgado, isso mesmo, é ele. É eu não, eu não fui eu. Te vira aí, gostosa, é mesmo. Ai! Bem bolada, meu. É isso aí, especial de Natal pra família inteira rir. Mano, olha o fogueiro. Você tem coragem? Eu falo, mano. Não, fica a mina quieta. Duvido, deixa. Você tá com medo, né? Você é bruxão, então? Eu sou bruxão, Diogo. Vai lá, vai. Duvida? Duvida, né, mano? Mas olha o que ele vai fazer. Olha o que ele vai fazer, o Toninho. É o cara de pau, ó. É o cara de pau. Ó, querido, dá licença. Desculpa incomodar. A minha de chapéu ali, ó. Tá dedurando o cara. Desde a hora que cheguei, falou cada coisa pesada. Beleza? Só dando toque pra te ajudar. Olha lá. Agora, olha agora, olha agora. Aí. Seu safado, por que, que você tá falando de mim? Oi? Não falei nada? Você é louco, falou, você falou uma par de barato pesado. Desde a hora que a menina. Você tem agora sua cara, não? Tá me tirando, mano. Você quer falar com ela? É o quê? Trocar ideia com ela? O que ele falou pra você? Não, eu... Ele falou que você tava olhando pra minha bunda, falando que eu sou gostosa, que eu sou isso, que eu sou deliciosa, que falou, vai me pegar. Falou, falou mais que isso ainda. Ô, falou que eu não quero. Olha a confusão que você me arruma, eu, tio. Você falou que você chega, se ela chegasse na vila, olha você quebrava. Olha que ela é bonita, falou isso. Ah, é? Bonita. Tá falou legal. Falou que se chegasse com você na vila. Nossa, se eu levo pra casa, eu arrebento. Tá me tirando, então. Você que falou, velho. Pode fazer uma coisa dessa, tio. Bate nele. Ô, o senhor tá falando, você? Muito boa, tá ligado? Princesa, pô. Princesa, não. Você bem falou bolada muito. Mesmo, bem bolada. Todo respeito. Falou mesmo. Aí. Bem bolada, é Thiago. Bem bolada, Thiago. Não, eu não. Eu não tenho culpa, não, ué. Toma, tapa, moleque. Não, firmeza. Deixa eu falar o que aconteceu. Posso falar? Você lembra a hora que você chegou aí? O que você falou? Falei que era princesa. Você é um trouxa, velho. E aí, João Kleber? Beleza? Lancei uma nova tecnologia aí de limpeza de carro, hein? Dá dinheiro. Perdão? Ô, tá nervoso? Bora tomar banho não, né? Essa região tem fomo pra caramba, mano. Solta o rojão, não adianta, velho. O cliente fica doido aí. Vocês vão ver o que vai acontecer. Só me adianta a grana? Se possível. Isso. Ó, agora beleza, ele vai embora. Lavou beleza? O carro, aí o pombo vai e... É só secar ele! O pombo gigante fez! Falei pra você, os bichos quando tá com dor de barriga. Olha lá! Olha lá, olha lá, olha lá! É o quê? Que é um cavalo? Não, lá vai saber. Isso, não, mano, não tem jeito. Oh. Não! E o cara ficou bravo, mano. É louco, lava o bagulho! Olha o pombo lá! Tá me tirando, maluco! Pô, você é louco! Peraí, eu vou ligar lá, mano! Olha o pombo lá, mano! É o pombo lá! Olha lá, mano, é o pombo lá! É folgado! Esse Toninho é folgado! Olha o que ele vai fazer! Olha o que ele vai fazer! Olha o que ele... Ele quer apanhar, só pode ser! Vai, que é isso? Que foi? Oh, peraí, mano! Oh, oh, mais uma vez. Ah! Nossa, falar, a gente tá com pombo dela. Aqui nervoso, viu? É. Tem pombo aqui que não acaba mais. Eles dão as rajadas tão nervosas. Teve um que quebrou o vidro outro dia aí. Olha o pombo, olha o pombo. Ali levou o carro da mulher. Tava em coisa. Se quiser, né? Tem que pagar antes. Reais, depois é só secar ali na frente. Só vou te pedir um negócio de coração. Oi. Toma cuidado com os pombos. Pelo amor de Deus. Eu tomo porque eu tenho medo. Tem medo? Pombo? Olha agora. Olha agora. Ai, lá vai o pombo. Com dor de barriga. Só secar lá, eu falei, meu. Falei pra você que os pombos aqui... Hã? Ah, acertou. É, literalmente. Vomitada de pombo. É? Não. O que eu falei? Como que eu saí com o carro? Olha o pombo lá em cima, lá. Meu, eu tô atrasado. Olha lá em cima. Que bosta, que é aquela sendo palhaçada. Não, é o pombo. Eu tô atrasado pra trabalhar. Olha lá em cima. Tá me tirando, meu cara. Ei, a boca. Olha a boca. Ih, ela é brava, hein? Ela é brava. Eu tô palhaçada comigo. Lava o meu carro. Querida, foi o pombo. O pombo. Eu tô atrasada. Não, querida, aí não foi eu, foi o pombo. E você vai lavar? Olha o que ela vai fazer. Vai lavar. Ih, bem feito, Toninho. E ela é brava, aí, meu. Essa mulher é xarope. Se vira aí. Tô nem aí, não. E aí, mulher? E aí, João Kleber? Fala, Toninho. Beleza? Beleza? Hoje eu estou só na fiscalização. Vai daí que eu vou daqui.
Hoje tá, olha, tá muito bom o programa hoje. Olha, no João Kleber Show ainda tem muitas atrações. Isso, né? É só o começo. É domingo, hein? Caraca, tá meio louco pra ir pra casa. Deixa eu fazer uma pergunta. Quem é essa aí, né? É minha mãe, rapaz. Ah, tá explicado. De boa. Não, tá explicado. Agora que eu vi. Lá cara aí, né? Feiura, né? Essa lataria sua. Tá chamando minha mãe de feia? Não. Você quer que eu chame de bonita também? Lógico. Hã? A você, mano. Ah, sua lataria, zoadinha. Mano. Mas, mano, não. Tô falando, pelo menos, tô te dando a real, mano. Vai sair no espelho, mano. Eu? Aqui é um dragãozinho aí, velho. Para com isso, rapaz. Calma, eu tô falando a real, irmão. Não é não? Que é o quê? Oh, tá, beleza, então. Então fica de boa aí. Inteiro e confusão. Tu é doido, é nóis, meu. Roda aí. Nesse domingo você vai rir muito no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. E aí? Hoje tá, olha, tá muito bom o programa hoje. Olha, no João Kleber Show ainda tem muitas atrações. Isso é só o começo. Nossa. Oh. Pode ficar aqui, ó. Ei, beleza, nesse domingo, hein, mas olha isso. Pô, o cliente aqui é antigão, você sabe. Eu vou arrumar. Uma mulher. Eu vou limpar tudo. Aquela capricha, ele sabe. Para de olhar. Sensacional. Para de olhar. Peraí, não, deixa ela. O que foi? Peraí, deixa eu limpo. Para de limpar o sabe que ele gosta. Viu? Toda semana ele tá aqui. Deixa eu ficar. Tem que ficar limpinho. O cara, olha o olhar do cara. Ele adora, querido. Eu quero receber. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Ele gosta não, que eu limpo aquela parte ele ali. Não gosta nada. Tá, você não entra em casa hoje, tá? Não, o cara, o cara. Olha o desespero. Que vem tá aí. Aí. Que vem ele tá aí. Corre lá, hein. Só uma olhadinha. Bem bolada, bem bolada essa pegadinha. Bem bolada, bem bolada. Oh, meu Deus do céu. Vamos rir, vamos rir! Ah, vem aqui. Sujo, né? Pode vir aqui que eu vou já chamar ela. Pode ficar aqui. Não, calma aí. Não, pera aí. Chega aí. Vai. Foi. Oh, dá uma olhada nisso aí. Olha lá, olha lá. O quê? Olha, olha isso aí. Olha o que você fez aí. Ah, eu limpo. Tá um capricho aí no negócio aí do cara. Que beleza. Vai, pode caprichar. Então, a pegada é essa. Cadê? Dá os 30 conto aí. Dá os 30 conto. Não. Bem bolado. Pensando o quê? Não vou. É o quê? Vai embora. Sensacional. Aí, ó. Ixi, tá dominado, hein? Aê, semana que vai vem. Com porta-mala pra... Semana que vem, Olinho. Vamos pra... rir, então, vamos pra você rir. Lembrar da Jaque. Vai lá, vacilão. É nós que tá. Beleza? Tranquilão aí? Zeradinho aí. Dá uma olhada lá. Ai, vamos rir, vamos rir. Opa. Ai, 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 ai. A Jaque. Não tem jeito, né? Ela não tem, né? Toda lá hora. Vai a loira, mais eu uma vez. Você quer fritar a empresa? Ali atrás, rapidinho. Peraí. Calma. Deixa eu te falar uma coisa, Jaque. Dá uma olhada nisso daí. Ah, esqueci essa parte. Ah, não, capricha nisso aí. Ai, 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 eu vou te contar, meu. É ai, ai, ai. Ó, deixa eu te falar. Aquele carro preto que você tava aqui. Ai, ai, ai. Carro preto que ele muito vem. Bom, muito bom, muito bom. Ele quer acabar com o meu casamento? Cara, o seu casamento, rapaz, você vem aí. Como é que é? Olha o desespero, olha o desespero, olha o desespero. Ah, seu vacilão. Corre, corre. Vai limpar por dentro, não? Olha isso aí. Olha isso aí. Abre aí. Por favor. Agradece, agradece. Chega aí, ó. Pode vir pra cá, pessoal. Pegadinha inédita no João Kleber Show. Eu vou mostrar pra você o nosso sistema. Certo. Que você não conhece, mas nesse domingo você vai rir muito no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Ô, Jaque! Já vai. Rapidão. Que de novo. Você, quarta vez só essa semana. Obrigada, nossa. Fico tão feliz. Limpa aí, deixa ela limpar. Pode, moça, por favor. Ele gosta. Seu filhote de dragão. Você é filhote de dragão. Noite das bruxas. Uau! Ô, Toninho falando, quer ver? Tá falando de quê, mano? Não, tô falando, não é de você, não. Fala aí, irmão. Quem que é essa aí? Minha namorada. Hã? Minha namorada. Meu Deus do céu.
Pelo amor de Deus, não dá, meu. Tá bagulho, irmão. Bagulho o quê, mano? Você tá louco? Não, tô apenas te ajudando, tô falando a real. Tá louco de falar da minha mulher? Mano, tô falando, sua mina é um dragão, velho. Tá bom, desculpa. É folgado, meu. É folgado. Pensou, mano, daqui 9 meses, primeiro dragãozinho. Dá uma firme desculpa aí. Ei, dragão, meu! Ei, dragão, meu! Ei, dragão, meu! Ai, caraca! Olha o que ele vai fazer, o Toninho. É o cara de pau, ó. É o cara de pau. Quem é? Quem é essa? Minha namorada, mano. Tem algum problema, mano? Consegue beijar isso aí à noite? Eu com a dessa aí de casa, eu tava na madruga toda a noite. O dia inteiro na rua. Quem está precisando? Não! Não, moleque, rapaz. Não, não é moleque, você não. É louco. Ela é feia, você mano. É louco. Ela é feia, é não? É folgado. Mesmo. Esse Toninho é folgado. Olha o que ele vai fazer. Olha o que ele vai fazer. Não. Que invasão é essa? Invasão? Cara, no celular. Olha, eu tô tentando te ajudar. Ajudar o quê? Quem que é essa daí? Eu sei, mas quem que é essa? Quem é meu namorado? É o quê? Namorado. Você é louco. É corajoso, hein? Não, tô falando, deixa fez, eu tô falando. Não, tô tá brincadeira. Joga esse dragão no lixo, joga o seu. Não, só tô. O que é que você tem a ver com isso? Não, não é que querer ter a ver com isso. Que tem a ver com isso. Não. Não. E aí, é feia. É feia mesmo. Ah, é feia mesmo. Certo? É feia você. Ah, eu sou feio. Não, é. Você, você é lindão. Você falou. Ah, beleza. Ai, ai, ai. É feia! É feia! É feia! É mesmo! Dragão! Ele é doido, aí, meu! Opa, foi, mano? Você tá olhando aí pro meu celular aí? Nada! Você é doido, é? Você é cego, é? Ele vai apanhar! Pô, ele vai apanhar! Você é doido, é? E aí, tiozão, qual calma que é? Calma aí, irmão, calma aí! É louco. Quem que é? É minha mulher, é minha mulher! Tua esposa? É minha esposa! Deixa eu ver! Você é doido, é? Meu Deus do céu, o que que é isso? E aí, tiozão? Pera! Peraí, mano! Pera! Que é isso? Produção! Pra uma brincadeira ali, a pegadinha lá, o João Kleber, show! E aí, João Kleber? Beleza? Beleza! A pegadinha hoje é o seguinte... Diga, Toninho. Toninho, que foi? Posso buscar um chinelo? Melhor não. Então... Ah. Deixa. Então vai. O que que esses atores nossos vão aprontar? Aí, João Kleber, eu avisei, hein? É, eu sei, você avisa e depois apanha. Ó, essa nossa atriz tá ali olhando uma legal, sandália. Achei que ficou bem pra e ela, tem um né? casal comprando. Olha o que que ele vai dizer pro marido da mulher. Mano, que delícia isso, velho. Nossa, olha a mulher do cara. Não, tô esperando o sapato. Olha aí, velho. Olha lá. Olha lá, abaixou. Olha que delícia. Meu, você tá de sacanagem, tá não? O que foi? O que foi o quê? Vamos ver, não, gente. Eu tô, eu tô esperando meu sapato. Natal. Olha aí, pegadinha inédita. Quero saber se tá mostrando a bunda da mulher pro meu marido. Eu mostrando? Tá. E mostra? E ele, você não curte, não? Não interessa. Ah, cara do não. camarada, você meu! Ah, beleza, eu tô esperando meu sapato. Então você para de mexer com meu marido e tá mostrando pra ele a outra aqui. É, então vou te caguetar. Vamos, só isso. Caguetar o quê? Vou sim. Tá que chamando que você de gostosa aí, a hora que você tá mexendo. Ele que tava olhando. Ele que tava olhando pra sua. Ô, meu, a hora que eu chego. Você que tava olhando a bunda dela. Não era eu, na sua cara, não? Foi ela. Isso aí, ó. Sensacional, que coisa melhor do que rir no...